ainda se vier noites traiçoeiras, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus sempre sorria sempre. E ainda se vier, diga, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrir. Seja qual for o seu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Logo após a dor vem a alegria. Deus é